Thank you.
Thank you.
I
Come on, come on, come on!
Algo así. ¿Me gusta? Thank you.
Thank you.
Ela ia tomar um outro squash. Quando ela mata as coisas, ela cai e tem que fazer logo. Mas eu vou deixar o vaso na cabeça de squash. E eu vou ter que fazer no chão, só pode ser no chão. E antes da parede, se for tirar da parede, é fora. Thank you.
Bota aí. Thank you.
Thank you.
mais, não tinha mais.